música simples, forte, parecia acompanhar as margens dos secretos ribeiros que no nosso sangue corriam. Quem pretendeu dominar-nos tão absolutamente ignorava a majestade dos cânions que pelo interior trabalham os seres. Foi por isso que procurei a pedra, a sua genealogia, a pureza matinal das falésias. Estive ante paredões de centenas de metros de altura, em que o espírito segue a respiração dos fósseis ao longo das eras, cada uma da cor de um momento do dia, e percorri as biografias, tentando adivinhar no olhar dos mestres retratados o segredo do meu destino. Quando os dias pareciam corroer-se de intenções e de surpresas, recolhi-me sob árvores florescidas de branco, como se os meus próprios cabelos tivessem já envelhecido. Segurei um seixo macio retirado às águas nervosas e esperei que tudo o que me tinha até então distraído se depositasse. Jurei vingança, impreterível desforra dos que abusivamente se instalaram nesta terra litoral e até o seu iodo envenenaram. Senti a pregnância do ódio, adiado no inchaço das gengivas. Reservei as palavras terríveis no fundo do palato, como vampiros à espera do seu momento, para se saciarem no sangue da noite. Poema 15. Agora, entre os movimentos lentos dos arvoredos... vou repetir. Agora, entre os movimentos lentos dos arquitetónicos arvoredos entrando no outono, tinha nas mãos a palavra impressa, o que havia sido dito antes da minha vinda. Vivia apenas para os movimentos longos, as incomensuráveis ternuras, as grandes estações. Encantado recebia a missão de dar continuidade a algo de indefinido, que uma voz, tão colada à minha que com ela por vezes se confundia, parecia atribuir-me de forma pessoal e empenhada. Entre os variados modos de uma natureza amável, procurando acompanhar o caminho de silenciosos troncos nervos das árvores centenárias, com um arrepio lento, uma febre serena, circunscrevia-me ao meu mais essencial trabalho. Nos grandes parques barrocos agora abandonados, os veados distendiam as suas armações heráldicas, cósmicas. Palavras circulavam velozmente pelas álias, faziam e desfaziam estrofes, ante os líquenes das estátuas, o lampejar breve dos azulejos. As chuvas começavam a cair em grossas cordas verticais e eu penetrava no interior das copas densas, crendo que tudo se aquietaria sob o firmamento insuspeitado de miríades de gotas brilhantes. Poema 16. Vi o seu rosto. Ocupava toda uma parede de silêncio, erguida pacientemente como uma cortina lenta contra o frenesim da cidade continuando lá fora. Uma rua, a janela, a penumbra. Eis o movimento que a consciência renova incessantemente ao entrar na sua câmara, tentando contemplar os instrumentos, a demorada face. Confronto de silêncios. Passeio do olhar até aos olhos, procurando de novo o que estes fitariam naquele momento em que a caixa escura se abriu a um gão de luz. Na parede fronteira, transparente como a némoda, surpreendida no coração do mar, ela, companheira, única presença humana na impiedosa cidade. Passados 25 anos voltei aqui, com o coração pacificado, e no meio das duas imagens, como junto de estátuas jacentes de dois reis, no seu simétrico centro me recolhi. Não podia suspeitar que ao pronunciar o teu nome
as paredes do fundo explodissem sem um ruído, e também paredes mais longe e outras ainda mais além, numa sucessão interminável de estilhaços. E que alguns deles viessem ao encontro dos rostos fotografados, cravejando-os de pequenos diamantes, negros como lâminas. Riscos, amiga, de quem revisita e desfigura esquecidos textos e perturba a quietude simétrica das memórias que jazem nas nossas criptas seladas e perfeitas, com a pulsação sempre intrusa do presente. Poema 17. Em tempo de eretas lanças, isolara-se ele numa das nórdicas ilhas dos rápidos, tentando, cresce, escrever os capítulos da ternura. Habitava os cursos de água, entre os branquíssimos ovos de aves e répteis, e os seus pés conheceram o veludo do musgo, os grânulos ásperos do quartzo vítreo. Vivia como sempre quisera, deixando crescer tanto quanto possível o cabelo e a barba, cantando muitas vezes nu e desprevenido, acercando-se dos sinais gravados na pedra, veados enormes, cujas armações se arqueavam, irradiando a luz do sol, deixando dia a dia, refeição a refeição, em cada lareira, que algo se intensificasse. Perdão. Mesmo uma ferida, o inesperado fluir do sangue era bem-vindo. Corria paralelo à água e à brisa que ligam um dia ao dia seguinte. Quando voltou, as lanças e as mãos que as seguravam estavam manchadas de sangue. Mas este era um sangue coagulado, negro. O verão entrara sem um ruído, como um grande cânion que se abre dentro dos seres, como um pó amarelo que progressivamente se ergue desde o chão até aos pináculos das mais altas torres. E foi assim que a conheceu, aquela que jamais lhe seria permitido amar. A imagem seguinte é a da nudez deitada de ambos, imóveis, e um grande plano dos olhos dela, que dura muito para além do fim do texto. Poderíamos encontrar uma palavra suficientemente terrível para o seu mútuo desamparo, para a solene espera com que aguardaram o prometido gume das lanças? Se já humanidades inteiras morreram no desespero e na dor, a quem, pois, poderá interessar a sua história triste? Chegámos depois de tudo. As nossas palavras soam a falso. Por isso os rápidos levaram depressa os fragmentos dos míticos capítulos da verdadeira ternura. Se alguma vez viajares para o norte, diz-me todavia se os veados ali continuam a erguer no ar o seu apelo tremendo. Se as suas armações redondas continuam a segurar o sol, ou se são apenas figuras de sonho que por vezes atravessam inesperadamente os chãos astrais do texto, o frémito lúbrico das ancas. Poema 18. Não te partas de mim, como se hoje fosse o primeiro jantar depois de uma longa viagem, como se eu exalasse perfumes distantes, a auréola dos que viram o radicalmente diferente. Se a noite que está no fim do oceano e espera o mareante com o seu longo repouso, dá-me a tua penumbra e a tua umidade. Amar-te-ei no silêncio das aves que de manhã flutuam no espesso nevoeiro, na antiga intimidade dos pântanos. Os teus olhos são o coração dos dias, o pronúncio do espaço, e deles me acerco como de uma igreja acesa, com os pés nus, a arder de febre. Poema 19. Peste.
aparece intensa, violentamente surge como poderias não. Mesmo por favor ou só por exceção, vem. Nem que seja para logo desapareceres de novo, para jogares comigo, para te rires de mim. Nem que no forro vermelho da capa que te confundirá com a noite, escondas uma lâmina de fazer ferida funda, mortal. Conquista-me totalmente, destrói-me, utiliza-me como o mais esquecido dos teus objetos. É que neste silêncio que me redoma, só tu faltas para quê? E nesta terra aqui escrita, a baixa altitude sobrevoa veloz, ao virar da próxima esquina, talvez apenas encontre já o calor evanescente da minha última fogueira. Peço-te agora, embora saiba que o eco desse apelo se repercutirá por infinitos presentes e que incontáveis tus talvez venham esboçar um gesto em direção a múltiplos mins num atraso inevitável. E por isso é já a esse atraso que me dirijo, um pedido trágico à sua intransigente pose de estátua. E assim me é já indiferente que apareças ou não, mas isso não impede que tu voltes a dizer com a mesma veemência: eu quero-te tão horrivelmente aqui, agora. Como é possível que possas viver todo o resto da tua vida com o pressentimento de teres faltado a este encontro? Serão as personagens da escrita inevitáveis habitantes do remorso? Poema 20. Pálido rumor, fragmentação, ausentes, desconhecidos rostos, indecifráveis gestos por fazer. Algo se move subterrâneo, clandestino, entre nós. Passa da minha respiração para o livro que leio, derrama-se na mesa até ao livro que lês, procura alcançar os teus olhos. A tua mãe fita, o relógio pulsa, as ruas de domingo estão desertas, os agentes da ordem bocejam. Lá fora, por cima das casas, as asas da nossa vida arrancaram violentamente para longe. Quanto tempo estivemos assim, à espera de que chegasse o momento? E porque é que quando esse momento chegou, já era tarde? Cansaço da história, de tudo o que se entretece. Peso terrível que se condensa no fundo do texto. Porém, jamais me esquecerei de quem nos roubou a nós mesmos. E já tenho querido voltar àquela rua, àquela casa, para te trazer de volta de há 30 anos atrás. Porque detrás deste texto pulsa o mesmo relógio, e atrás do tempo e sob ele, a minha respiração, ansiosa, mergulha de novo. Às vezes envergo a couraça e recebo da vingança a espada, para consumar os gestos que merecem os que amordaçaram a nossa juventude e julgam que já nos esquecemos do seu crime. Mas tudo acontece apenas aqui na almofada do texto, onde, sobre cores berrantes, os gatos se anicham. Poema 21. Acorda agora, Isabel, no meu sonho. Atravesso uma terra de laranjais, longas paisagens de árvores espalhadas, colhendo o lume dos gomos centrais. E Isabel volta a adormecer no meu ombro, enquanto velo o respirar das laranjeiras. Sou um rio adolescente, e por sobre as velozes águas, entre as altas paredes vermelhas, cobertas de figuras alucinadas, viajamos os dois desmesuradamente, sem um som, sem um obstáculo. Ouves as laranjas? Ou serão os ralos, milhões deles, polvilhando de estridências metálicas o dia até aos seus confins?
trepidam partículas de cor sobre a tua pele. São gotas de água em que o dia vai ocorrendo lentamente. Acordas e trazes as laranjas redondas ardentes no côncavo das mãos. E ris, e o teu riso descreve uma curva alta, perfeita, quase irreal em plena luz. Estarei sonhando? Poema 22. Sobre as tábuas desta mesa está um pão e a sua sombra redonda, um jarro de vinho doce coando o dia, o odor intenso a mosto da sua luz. Mansamente vem, celebremos sobre a madeira fresca. Nesta sala dispus o que de mais simples tenho, um vinho rosado e uma porta para entrares. Todo um lado de cá para me saberes, um licor para te alegrares, a extensão do meu corpo nestas tábuas estendida. Porque é que tão devagar que te acercas deste teu amigo novo? Repara como tudo se quietou, o clarão do Douro detrás das portadas, a explosão dos chilreios, o desdobramento das palmas aéreas. Deixa agora que o amor coe toda a sala, com as cores do vinho palpitante, a sua luz, o álcool do teu corpo magnífico, o seu longo trajeto na sala rósea, inimaginável imagem, insuflando nas veias. Poema 23, homenagem ao pintor Paul Delvaux. Transcorro pela periferia dos incêndios altos, aguardo a passagem dos comboios. Perto de mim brilham carris, como braços metálicos da noite, prolongam-se pelo escuro dentro. Avanço, dando o braço a um outro braço. Nas elevadas torres, chamas gordas ora se dilatam, ora se afilam. A realidade sua no ferro, no carvão, nas paredes de tábuas onde se inscrevem destinos indecifráveis. A espaços regulares, a explosão das lâmpadas, o pingo azul das gotas. São esperados 5 grandes comboios que vão para o norte, para o outro lado do continente, e que até hoje nunca pararam, obstinados no delírio da sua própria velocidade. Neste agar que me coube, dou o braço ao braço certo, todos os gestos escondidos. Alguma vez passou aqui, aparição súbita, a janela do compartimento forrado a veludo branco, excessivamente iluminado, em que o teu rosto, sem me suspeitar, viajava? Porque espero aqui? Porque ardem os guindastes? Porque usamos trajes tão fora de moda? Que imagem se reflete deformada no ouro das nossas alianças? Poema 24. Hei de sobreviver sem ti, sem esforço, sem melodrama. Sei, como qualquer outro, descalçar os sapatos, trazer a lâmina ao rosto. O corpo há de vencer o atrito do ar, dia após dia, e os cafés hão de continuar no mesmo sítio. De qualquer forma, os dias e as noites estavam decididos muito antes de ti, de mim ou de nós. O mundo, não sei porquê, sempre pertenceu por definição aos outros. Nas ruas das cidades, cruzar-se-ão imagens de gente até ao fim dos tempos, cada face atrás do seu desígnio. E nesse anonimato, a minha memória de ti há de ser depressa aspirada, como o pouco de água que se escoa no lavatório triste depois da barba feita. Poema 25. Um bando de corvos ergueu-se para longe.
Fascinado, continuo a procurar o nó do teu movimento. O sol nasceu, a luz do dia distende-se. Os pássaros enchem as árvores centenárias como enormes frutos negros. E à distância observam. Verei finalmente ao meio-dia o motor mais interior do teu riso. Tocarei alguma vez o aro invisível que te cerca as ancas. Ouvirei o som dos escondidos nervos que te descem das espáduas. Comi as framboesas, cristalizava o suor na tua pele, a tarde pousava-nos nos ombros. Tinha-me eu já então libertado do teu corpo? Isto é, tinham os trabalhos do amor subido a longa vertente da sede até aos lugares altos, onde os jorros da seiva subitamente emanam, frescos. Um pássaro negro ainda nos sobrevoava, e eu pensava no teu segredo, sobre a relva que a carne dos mortos vicejava, num ambiente de intensas flores. Hoje, tantos anos depois, vi pela primeira vez aquilo que pode ter sido o teu rosto, esboçando uma pergunta que o tempo, lamentavelmente, tornou incompreensível. Poema 26. Mulher, não me deixes descansar. Pede-me arte árdua num exercício mesmo perigoso. Exige de mim cintilações terríveis. Corremos sempre lado a lado do excesso. Que tudo o que está esgotado repouse nos seus poços profundos, obscuros. Que os saudáveis pais de família continuem até ao fim dos tempos a arrastar os seus domésticos carrinhos com todos os papéis em ordem. Viaja tu comigo em altas trepidações, sobrevoa as minhas paisagens escondidas com qualquer sentimento muito violento, mesmo que por vezes tenha de ser o ódio. Eu soube que tu serias a adoradora companheira, quaisquer que fossem os homens, as mulheres que aflorassem a nossa vida, as suas ilusões vãs de nos apartar. Como um amplo movimento, pelas estações e pelos países, vi entre nós com espanto o amor soerguer-se e crescer. Mas agora, como sempre, é tarde. Urge gastarmos esta possibilidade. Exige, pois, de mim o máximo, as palavras raras, convocadas de universos paralelos, os gestos que transpõem paredes, abrem para terraços sobre os quais esvoaça o insensato movimento das cortinas do verão. À hora em que as famílias, gerindo em comum os seus pequenos medos, objetos e pertences, vão para a mesa, pede-me um exercício violento, o círculo das flautas em êxtase, a espiral que leva ao esgotamento. Sobre tanto desencanto, os punhos fechados ergamos de novo. Talento, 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 ó morte. Poema 27. As copas das árvores estão suspensas, inchadas, excessivas. Por todas as ruas, no ar compacto, a tua boca busca avidamente. Tento chamar-te, mas sinto o palato coberto de esferas. Suspeito que começo a afastar-me, como um feto isolado na sua cápsula sideral, irreversivelmente. Os teus olhos acabarão por se descansar em todos os bares, dentro da noite que existe em pleno dia, do lado onde o sol não bate nas palavras. Dar-se-á então a explosão das árvores, estilhaçar-se-ão em inúmeras folhas metálicas, harmoniosamente distribuídas na luz. E só quem escreve se lembrará do que se passou aqui. Mas quem é esse alguém? E de onde lhe vem o poder de falar, tamanha autoridade? Poema 28. De madrugada
Uma gota de água caiu na cisterna. Um órgão ecoou nas arcadas da memória. E este foi o princípio da música. Sobre a relva voaram notas, excitadíssimas com a brincadeira, e conduziram a planícies em que se erguiam castelos. E à porta destes, as palavras perfilavam-se em toda a sua força. Num salão de retratos, 3 infantas saíram da tela que há séculos as aprisionava, e os seus clamores de prazer escorreram pelos pavimentos polidos, de sala em sala, de varanda em varanda. Entre os meus cabelos voltados a sul, te encontrei, e disseste: há em ti 7 poetas, e a todos amo. Em ti vibram 5 colunas de vida, e elas atravessam-me verticalmente. Nos jardins, os textos anteriores, estirados na relva, riam-se com as cócegas das jovens notas musicais que os sobrevoavam como borboletas brancas. Tu preparavas-te para o baile, e eu, contendo o riso, via palavras calçarem as luvas sobre os braços brancos para baterem palmas a mais um divertimento. Poema 29. No mesmo mês em que a violência estalava em cada ângulo de sombra, em cada fim de tarde, e mitológicos animais saíam de novo das suas cavernas, diz-se que o cantor atravessava uma paisagem de casas tranquilas, brancas, respirando ao longo das falésias, abaixo das grandes piteiras carnudas mediterrânicas. Para alguns, tudo era obra da imaginação ou da música, em que os que o seguiam incessantemente com ele trabalhavam. Para outros, o fio da sua voz era o único caminho, se bem que quase sempre imperceptível, como o momento exato em que o sol se põe sobre o mar refulgente, quando as ilhas negras parecem readquirir a sua nobreza de vulcões que apenas flutuam no mar. Certo, talvez, é que à sua passagem a cor das flores se intensificava, de modo a fazer doer as pétalas, e que a sombra das copas descrevia no chão círculos redondos, tão recortados que de lado se erguiam e deslizavam como rodas loucas, desgovernadas, até ao fundo da paisagem, lá para o lado do mar. E que nas varandas de ferro forjado, debruçadas a 300 metros sobre o abismo, voltavam a ecoar os sons das casas e das famílias que os demónios do tempo por trás delas mais tarde fizeram ruir. Pelo menos foi o que o texto diz ter visto, e que aqui tão simplesmente se recopiou, como quem reescreve um aforismo em grego sobre o azul do Egeu, enquanto o ícone do cantor tenta libertar-se das fulgências douradas que o rodeiam, e como nós partir de ilha em ilha, incessantemente. Poema 30. Subitamente atento aos movimentos horizontais, invoco as praias dos meus amigos longe. Vou, e se estaco, é ante um muro de músicos, tocando as flautas ensurdecedoras, incompreensíveis. O meu movimento então modifica-se, desenrola-se em espirais, em linhas curvas, e no seu próprio nódulo, enfim, repousa. Agora de novo as praias iluminam-se. São brancas, tensão distendida de areia e mar em intemporal, mútua penetração. E sempre novas, límpidas, nem um sinal de deterioração em cada manhã do seu começar. E o vento alto e variável de movimentos, o mesmo que nos unia os cabelos dispersos, fazendo de nós, não sei como, um grupo em suas vontades contraditórias. Eis o que desde então obcecantemente me ocupou. O movimento, os jorros de música verticais, a deslocação das figuras,
as faces iluminando-se e apagando-se, as frases, se é que alguma vez foram ditas, e as múltiplas bocas que as podem ter pronunciado, o subtil equilíbrio que mantém as coisas no seu eixo, os frutos pelas estações crescendo em torno da intimidade do seu âmago. Agora as árvores agitam-se, maleáveis e livres, e no entanto tão circunscritas. E entre elas passam os vultos negros dos meus contemporâneos, silhuetas repetitivas, cumprindo os seus dias miseráveis. Assim sei quanto não pertencemos a este país, quanto habitamos uma estrangeira terra litoral, e com frequência estamos nos seus lugares mais ausentes, perto da intensidade da luz, embriagados de palavras raras, voando em pleno gozo pelos movimentos límpidos, absolutamente inesperados, horizontais. Poema 31. Dai-me hoje uma cidade toda nova, o solo incerto que nos corresponde, chão vivo do criar, primeira fonte do sangue. Deixai-me ser no que por nascença me pertence, dai-me todo o lado de cada incerteza e a cidade que está nos meus processos de caminhar, cidade dos meus métodos do olhar. Dai-me hoje a suspeita, o mar que nos encontrará desprevenidos nas suas ondas vigorosas e altas. Dai-me uma cidade fora do jogo, um terreno novo em frente à vossa margem de segurança. Dai-me o que de forma alguma me podeis dar. Digo, dai-me um espaço branco e o tempo breve de vos amordaçar. Poema 32, perdão. Tempo em que a solidão era pesada, inelutável como uma maçã gelada. Eu olhava o conformismo dos móveis das mãos, enquanto as paredes se cobriam de bolor e as mulheres fumegavam sob o trabalho incessante da preparação da comida, da lavagem das roupas. Nas árvores frutificavam pedras. Vi as crianças sorrirem sangue e entre elas rodopiar o negro ávido dos sacerdotes. Era o inverno. Os jovens concentravam-se para conjurar o frio e o campo floresceu de estandartes perante a espera dos observadores. Vi-os, esses jovens, reunidos para uma batalha difícil e a sua desproteção comoveu-me, com a sua nudez tão exposta, enquanto os autocarros e os transeuntes indiferentes seguiam os seus percursos. Tempo azul, de afastamento de tudo e de todos, sublimação da raiva pelos caminhos do musgo e da sombra, ao encontro de límpidos arcanjos, fontes e rumores. Tempo, sobretudo, de solidão tão íntima, colhida de passagem como um fruto ou como o frio, com a inquietação de soslaio. Só, ao longe, nos relevados imensos, vultos perdendo-se na duração da imagem, escoando-se no ardor do olhar, levado pela tentação do texto para prosseguir imparavelmente. 33. Poema 33, dedicado aos meus amigos de Lisboa, dos anos 60. Conto como em Lisboa amiudadamente celebrávamos a gesta dos aeroportos. Posso falar de cada um de nós como de uma ferida original, com as suas margens dilatadas pelo ardor da pólvora.